O ano passado, quando eu resolvi ter um relacionamento, lá foi a Elaine fazer o óvulo com a criação de sonhos e metas. A Jaque está de prova. Lá estava eu determinada a fazer 66 dias de reprogramação mental, porque eu precisava eliminar as minhas crenças de relacionamento. Até então, eu nunca tive interesse, tinha crenças conscientes, sabia que existiam muitas inconscientes. Então, o ano passado, já era rica, linda, milionária, famosa, estava lá eu fazendo holococriação. Por quê? Porque eu resolvi expandir uma área da minha vida. E aí tem crenças, aí tem lixos, e eu vou limpar igual a todos vocês. Assim como muitas outras coisas acontecem no decorrer do dia, no decorrer de vários momentos, o que nos diferencia pelo conhecimento que nós temos é a maneira como vamos lidar com isso. E quanto mais ferramenta nós tivermos, quanto mais consciência vocês adquirirem, então quanto mais a gente ter conhecimento, lendo um livro, participando de uma palestra, fazendo um treinamento, mais eu lido com todas as situações de uma maneira tão leve, nada mais me afeta, nada mais me derruba. As coisas que antes me deixariam de cama durante semanas, agora eu olho e digo, ok, vamos resolver. Porque você não se associa mais com o problema, você está dissociado da situação. Isso você vai adquirindo conforme o grau de conhecimento.